Olá, bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Francisco e este é o canal da Easy Goal Studio. Voltámos aqui aos vídeos normais do canal. Voltámos a colocar aqui um vídeo sem ser mostrar algum trabalho nosso. Saí de casa hoje, tive tempo finalmente. Acordei cedinho e vim aqui perto de casa para vos mostrar uma nova aquisição nossa aqui no canal e para os nossos trabalhos. Comprámos um drone, decidimos pelo Mavic Air 2, eu vou explicar no final do vídeo o porquê. Vou fazer aqui umas filmagens nas arribas aqui ao pé de nossa casa. Pelo que eu tenho visto, reviews, vi muita coisa antes de optar pelo Mavic Air 2. Gostei de quase tudo o que este drone oferece, o preço também é uma coisa importante, mas isso tudo fica para o final do vídeo. Até já! Aqui, isto tudo seria mar, não se vê nada, meu. Não estou a acreditar nisso, a sério. Isto aqui é mar, aqui, isto tudo branco. Eia, com caraças, meu. Vocês conseguem ver a praia? Vê-se um bocadinho. Pá, pode ficar fixe, pode ficar cinematográfico. Bora, vou levantar o drone. Parece uma desculpa, parece que está tudo contra o meu canal de YouTube. Eu quero pôr vídeos e não consigo. Ah, está o nevoeiro do caraças. Não estou a conseguir fazer imagens que eu gosto para pôr neste vídeo. Acho que este vídeo também merece ter umas imagens um bocadinho mais bonitas. Pá, às vezes abre, outras vezes fecha. Há bocado desci o drone na primeira bateria, gastei a primeira bateria, só também para ver como é que o drone voava. Pá, não quero arriscar mais. Tenho que voltar no outro dia. Ou até já, deve ser um até amanhã ou até depois de amanhã, mas fiquem neste vídeo porque este vídeo não acabou, atenção. Eu vou fazer este vídeo, mano. Troquei de bateria agora, aproveitei para trocar de bateria e é só para vos mostrar a sorte que eu tenho. Está um nevoeiro outra vez, não sei se dá para ver muito bem aqui. É pá, poxa, o nevoeiro, meu. Deixa lá vos mostrar aqui na zona onde eu estou a gravar. Pá, a sério, meu. Já estamos em casa, como vocês podem reparar também, já fiz aqui uma limpeza geral à cara, ao cabelo, estou mais fresquinho para o verão, já estava muito... No início do vídeo vocês viram, foi antes de ontem, já estava muito a mal. Mas vamos ao que interessa, tenho aqui o drone, Mavic Air 2, eu queria fazer agora as minhas conclusões, não é conclusões porque eu só experimentei ainda um bocadinho, as imagens que vocês viram foi só naquele ambiente
pá, tinha ali uns cruzamentos, uma estrada, pá, eu tentei fugir um bocadinho de nevoeiro aqui do litoral. As minhas imagens foram um bocadinho mais do mesmo ali de carros, a estrada, mas eu também só queria mesmo testar o drone. Vocês viram algumas imagens em 24 frames, 4K, em 4K 60 frames, que era o que eu estava muito curioso, e também filmei a 120 frames. Em 1080p. Não experimentei 240 porque acho que também já é um slow motion absurdo e carros, não fazia muito sentido eu estar a experimentar. Antes de dizer o que eu achei do drone, eu vou-vos dizer o que é que vem na versão combo. Começo por dizer o preço. Eu paguei 1045€ numa loja em Portugal e o combo vem com o drone, com este dronezinho aqui, que é o Mavic Air. Vem com duas baterias. As baterias são um bocadinho mais altas que as baterias do Mavic 1. Mas duram muito mais, é uma das coisas que eu gostei muito deste drone, até a autonomia, eles dizem 33, 32 minutos, pelo que eu percebi, o meu drone ficou no ar 30 minutos, a média 30 minutos, pá, é muito bom, 30 minutos para voar com o drone é excelente. Tenho aqui outra bateria, por isso são 3 baterias a versão do combo. O comando, pá, gostei muito do comando, ele tem aqui os dois joysticks que podem se prender aqui no comando. Nós temos que depois atarrachar aqui nas coisas dos joysticks. Pá, depois gostei muito também da possibilidade, o telemóvel agora fica em cima, na versão do Pro 1 que eu tinha, o telemóvel ficava aqui em baixo, gosto mais de ter aqui em cima, a visão é melhor, a ergonomia é um bocadinho melhor, acho eu. E gosto muito de ter a possibilidade de ter aqui o cabo, no meu caso é iPhone, é iOS, por isso é o Lightning. Ter o cabo sempre agarrado aqui, é um cabo muito pequenino, ele está sempre aqui, tem dois encaixes para pôr aqui, tanto o cabo que liga ao rádio controle como o cabo que liga ao meu telemóvel. Pá, já me aconteceu esquecer-me do cabo e não ter cabo, por isso este fica sempre aqui, encaixa-se aqui este cabinho aqui no coiso, fecha-se o comando e está o comando feito. Então temos o drone, duas baterias, o comando. Esta versão aqui vem com uma coisa muito boa, que é a versão combo, vem com estes filtros. Pá, são filtros ND variáveis, não é para eu estar a explicar agora, pode ser outro vídeo, mas vocês também já sabem, são filtros ND variáveis para controlar a exposição e para termos o shutter speed sempre o dobro dos frames que estamos a filmar. Dão muito jeito, já vem na versão combo, pá, é muito bom. Eu tinha um filtro 32, acho eu, no Mavic Pro, mas comprei à parte, este aqui já vem, é muito bom. Traz aqui um carregadorzinho que é para fazer de powerbank. Nós pomos uma bateria que tenhamos carregada, pomos a bateria aqui nisto e tem duas portas USB aqui. Conseguimos fazer, esta bateria consegue-nos fazer uma powerbank para carregar um telemóvel ou o comando do drone, se tivermos sem bateria no comando do drone, por isso é muito útil. Depois traz mais dois joysticks, caso perdemos, pá, porque eles são muito pequeninos, podemos perder sempre um, traz dois manipulozinhos do joystick. Para pormos aqui no rádio controle. Traz também muitos pares de hélices, estão aqui vários pares de hélices, pá. 8 pares de hélices, pá, para nós substituirmos as hélices quando elas começarem a desgastar ou se tivermos algum acidente, por isso 8 pares de hélices para substituirmos. USB tipo C, o normal e o Lightning do iPhone. Optei pela versão combo, sim, tinha que ser pela versão combo, até pelas baterias, tem 3 baterias. Ah, esqueci-me, esperem um bocadinho. Claro que vem com o carregador, ele vem com um hub de 3 para pôr as 3 baterias a carregar. Este coisinho aqui dá para pôr as 3 baterias a carregar. Vem com o transformador também, que tem aqui o cabo de alimentação. E deste lado também tem um cabo tipo C, que também vem na versão combo, para carregar o rádio controle. Por isso carrega-se tudo aqui, as 3 baterias ao mesmo tempo e o rádio controle também tudo ao mesmo tempo. E temos de falar também da mala da DJI, que eles sempre nos dão assim umas malinhas todas fancy. Pá, gosto muito desta mala, eu acho que é mais bonita que a mala do Pro 1. Cabe muita coisa, é uma mala que cabe tudo o que está aqui, cabe aqui dentro, como é óbvio. E é uma mala que também cabe na minha mochila de fotografia, pá, acaba por ser pequeno. Estou muito feliz com este pack, acho que tinha que ser o pack que eu tinha que comprar. Em relação ao desempenho do Mavic Air 2, eu gostei muito das imagens que vi. Acho muito melhor que as imagens do Mavic Pro 1. Não tenho comparação com o Mavic Pro 2 porque nunca tive a oportunidade de voar um Mavic Pro 2 nem de ter footage do Mavic Pro 2. Sei, pelo que vejo em reviews e muitos vídeos no YouTube, que o Mavic Pro 2 é um grande drone, pá, é um drone já com uma qualidade de imagem muito boa, mas este eu acho que não fica atrás em vídeo. Pode, em fotografia, o Mavic Pro 2 eu acho que é muito melhor, mas este em vídeo pode-se assemelhar um bocadinho ao Pro 2. Eu posso estar aqui a dizer uma barbaridade, mas pelo que eu tenho visto e com a ajuda de algumas pessoas que são entendidas na matéria,
Acho que este drone aqui, o Mavic Air 2, compete muito bem com o Pro 2 em vídeo. Uma das coisas que eu adorei neste drone é fazer os 4K em 60 frames, coisa que o Pro 2 não faz. Conseguimos fazer uns slow motions em 4K muito bons em 60 frames, já dá para fazer coisas muito interessantes. Vocês viram aí aquele frame que eu pus a moto a passar. A moto passou muito rápido e vocês conseguiram ver a moto devagarinho. Uma qualidade de imagem muito boa, 4K. Por isso é uma das coisas que eu estou mais impressionado neste drone e que me fez também optar por ele. Este vídeo vai ficar por aqui, já está longo. Espero que tenham gostado. Estou de volta aqui a estes vídeos meio tutoriais, mas nada técnico porque eu sou assim. Só vos aconselho algum material que eu tenho e gosto de fazer este tipo de vídeos também, falar um bocadinho, porque faz parte aqui do meu canal. Se tiverem dúvidas em relação ao Mavic, eu também vou tirar as minhas próprias dúvidas nestes próximos tempos, porque é muito recente, ele chegou aqui há 3 dias. Comentem nos comentários, eu posso responder, posso tirar dúvidas, vamos falar sobre drones, vamos falar sobre o Mavic Air 2, vamos trocar experiências. Espero que esteja tudo bem com vocês e até ao próximo vídeo. Fui!